Desconfia que comete crime de corrupção passiva. Ministro da Agricultura no Pescas presta declaração e a CAC. Ministro da Agricultura no Pescas, Pedro dos Reis Quintané, presta ninha declaração e a Comissão Anticorrupção CAC. Durante horas tolo roubalum, presta ninha declaração. Membro do governo, né, reta no acompanhamento se advogado privado. Notificação, né, hoje CAC, né, de data 25, a última e presta declarações. Mas como é data 25, não havia Conselho Ministro, e a minha contato malo ativo o CAC, a tua avança vai dia 24, mas CAC lá é tempo, e muda vai 26, também vai na rala completa, foi informações, vai a CAC. Sr. Ministro, perante horas tolo em alarma, será uma coisa particular? Não, e as informações, lubo que irá tuir CAC no serviço, sim, no serviço. Anesan sida daun ne bem media, anesan itu horse itu tu sida uye mu dari lawo sida ne. Anesan sida daun ne bem media, tengki koopera mai fo informasuis. Sir Ministro. Notifikasi ni dapat hau ne dan suspeitu. Si lawo hela, ne depois proses lawo hela, hau la bele hakat ulu ke juri dia ku kau susi sen ini ne servisu. Orsi hau partilah informasuis sida ne, hau salah file file, hau halai guluk file. Dia kli itu tuh hein. Importante é que a gente colabora, a gente está com os ministros, mas está com os cidadãos de meio dia, coopera. Informação do IBGM acessa a presença do Ministro da Agricultura no Pescas e a CAC, relaciona o caso NUC 000 VALU, para o ano recebido, CACTL, com o crime e corrupção passiva, o agente público, nebe escreve e artigo valnulo no valun resingida lei número hitu bara ring roro nulu nebe acontece e tinang ring roro resingida. Hilario Guzmán, Tomé da Silva, GMN.